Estamos chegando aqui na Intel, como todo mundo sabe, a Intel é o maior produtor de microprocessadores que nós temos no mundo. O mercado de compra e venda de empresas aqui nos Estados Unidos, especialmente aqui no Vale do Silício, é muito grande, o que não acontece no Brasil. A burocracia brasileira, as leis trabalhistas, que agora vão melhorar e nós transmitimos aqui a eles, muitas vezes a insegurança jurídica, a burocracia assusta o investidor estrangeiro. Aqui não tem nada disso. Aqui, por isso, as empresas têm liquidez e têm valor alto. A Fiesp é uma grande instituição que pode nos abrir portas, nos colocar em contato com essas grandes empresas e trazer as ferramentas necessárias para a gente implementar essas mudanças no Brasil. Olha, eu gostei muito aqui da reunião que nós tivemos na Intel. Mas eu confesso que o que eu mais gostei é que o diretor de investimentos que nos atendeu é um dos poucos brasileiros que trabalham aqui. Fiquei muito feliz e orgulhoso, e ele é um cara muito bacana, muito simpático e muito inteligente. Como é que você possa almoçar na Fiesp? Opa, com o maior prazer.